Olha aí, agora vamos jogar um Bomberman. Relembrando aqui esse clássico lá da geração 8-bits. Muito bom mesmo. Eu me recordo que quando você ficava preso, às vezes você se prendia entre uma parede e uma bomba e acabava morrendo, né? Cometendo suicídio involuntário. Nossa, dava uma raiva. Dava uma raiva da sua própria burrice. Tá me voltando todas essas memórias. Meu Deus do céu. Esse jogo ele é muito nostálgico, é muito divertido. Thank you.
Cuidado com esses ratos, porque eles podem chutar a bomba para longe, tá? Às vezes eles chutam a bomba em cima de vocês. Olha aí, um Creeper do Minecraft. E ele explode depois que você explode ele, ele explode. Muito legal, gostei. Ai, caramba! Eu esqueço que se botar muito perto desses ratos aí, eles estouram, eles chutam a bomba. Às vezes até estouram a bomba mais cedo. Cuidado com esse carrinho de TNT aqui, viu? Vou mostrar para vocês o que acontece.
Ah, eu não acredito que eu fiz isso. Eu não acredito que eu fiz isso. Vou mostrar pra vocês o que acontece. Pou! Esse poder de chutar bomba era um dos poderes do próprio Bomberman. É uma das habilidades que você conquistava. Não é burro mesmo, hein? Aí, agora eu estourei o carrinho de forma inteligente, né? De longe. Então, parece que eu consegui. Limpei aqui a área todinha. Deixa eu ver o que tem nessa placa aqui. Ah, eu posso mover a... Ah, legal. Ah, muito bom. Com esses carros aqui eu posso estourar aquelas paredes lá que eu não consigo estourar normalmente. Então olha só, tá vendo? É só vocês levarem esses caminhões de TNT pra cá que vocês conseguem estourar essas paredes aí. Saber, mas antes eu acho que tem mais uma aqui para baixo que eu vou estourar logo. Ah, tem uns TNT mini ali, aqui ó, deve ter coisa ali, então deixa eu pegar logo. Opa, mais um Oricon. Minério de Oricon. Deixa eu ver aqui. Ih, olha aqui como é que tá esse trilho aqui. O trilho todo quebrado assim. E agora, meu Deus do céu, pra onde? Qual desses aqui, hein? Vou nesse aqui. Olha para onde que eu voltei. Então eu já sei que não é aquele ali nem esse, que é o mesmo, né? Então vamos ver esse aqui. Meu Deus do céu. Ah, olha um trilho ali, um pedaço de um trilho flutuando. Eu vou precisar daquele pedaço de trilho ali. Com certeza eu vou precisar daquilo.
Agora tenho que saber como é que eu uso. Pronto, peguei tudo. Vamos lá. Ah, não, eu vou ter que procurar um por um. Tá certo. Bom, eu já sei que esse trilho e esse aqui são os mesmos. Aqui, esse último, eu pego um pedaço de trilho. Então sobrou esse aqui, não é isso? Não, sobrou esse aqui, vamos lá. E aquele é o outro lado da ponta. Vamos com calma aqui, porque... Meu Deus! Nossa! Eu tenho que explodir isso aí, já entendi o que eu tenho que fazer. Já entendi. Eu tenho que explodir e tenho que sair com o vagão, a não ser que tenha... Não, eu tenho que explodir e tenho que sair correndo com o vagão. Então vamos lá. Vai, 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 rápido, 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 rápido. Não deu tempo. Deixa eu voltar para onde eu tava e pegar o outro trilho para ver se eu ganho um poder. Aqui, ó. Vamos pegar esse trilho. Opa. Vamos pegar esse vagão aqui. E vamos ver que se com esse vagão eu ganho um poder diferenciado que me permita, sei lá, chutar as bombas de longe. Ó, a toupeira. Ai, nossa senhora. Nossa! Não, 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 sai daí. Consegui. Nossa, minha vida quase no fim aqui, ó. Rapaz, essas toupeiras são muito chatas. Perdi. Deixa eu pegar o pedaço de trilho. Aquele último pedaço de trilho lá, eu realmente não sei como é que eu vou pegá-lo. De uma forma tal... Ah, eu acho que tem um lugar que eu posso ficar que não me explode. Eu acho que é justamente aqui, ó. Eu vou tentar, vou fazer o teste. Vamos ver se vai dar certo. É isso mesmo, é bem aqui nesse cantinho. Tudo que faltava agora eu tenho. Gravar aqui. Agora vamos lá. Super Bomb! O que é melhor do que várias bombas? Uma super bomba. Aí sim, hein? Rapaz, vamos ver o que... Nossa! Ah, é só uma? Que pena. Nossa! Thank you.
Ah, é muito melhor com a super bomba. Que bomba prática. Caramba. Vamos lá. O que que eu abri aqui? Opa! Ah, olha aí, ó. Só sobrou a última, o plano. Quem que vocês acham que eu sou? Que eu sou um daqueles vilões que no final faz um monólogo e revela todo o plano para os heróis? Mas você não tem o plano, tem? Claro que eu tenho um plano. Agora tá em discussão pra ver se ela tem um plano ou não tem. Eu tô dizendo pra vocês que eu tenho um plano. Ah, vou revelar um pedaço do meu plano. Ah, vou revelar meu plano pedaço por pedaço. E tente ser convincente, senão a gente vai pensar que não é um plano de verdade. Eles querem coletar energia mágica para entrar no laboratório do Giro, professor Giro. Algo me disse que eu vou lutar com bombas. Uou! Ei, essas bombas são minhas. Eu tava me perguntando onde eu tinha deixado. Devolva? Não. Você acha que tem chance? Você tem escolha, quer dizer? Ih, ela pegou minhas bombas. Lasqueira. Caramba. Ah, já sei o que eu tenho que fazer. Tem que jogar as bombas nela. Ah, eu posso estourar a bolha dela. No!
Ai, nossa. Consegui, caraca. Caramba. Ah, é, as últimas palavras da Sherry foram salve ele, salve-o, né? Nossa, de novo esses carinhas. Puta que pariu. Ela salvou a gente. Ela se matou pra salvar o trio. Então a gente tem que ir pro laboratório do professor Giro. Não há outra forma. E como é que eu passo? Para onde que eu vou? Eu desço aqui? Eu não tenho a menor ideia. Eu não tenho mais as bombas. Será que eu tenho? Não, não pode ser isso. Vamos ver se é por aqui. Ah, é por aqui mesmo ali. Vamos lá, vamos ao laboratório dele. Será que o laboratório dele é no Wind Valley? Vou descobrir agora.